Salvador, Bahia, território africano, baiano sou eu, é você, somos nós, uma voz de tambor. Ô gente, cê não tá vendo que a gente é Nordeste. Você pode começar indo na Praia da Barra, que fica aqui ao lado, depois subir aqui no farol e aproveitar o pôr do sol, ver o museu que fica aí dentro, e também pode ver o pôr do sol de outro lugar que é muito bom, que é o Porto da Barra, e eu vou levar vocês lá comigo. Aqui é o Porto da Barra. É uma praia muito boa porque ela fica sem ondas grandes, sem muita correnteza, então dá pra você nadar tranquilo, mas ela também é bem lotada todos os dias. Aqui é o Forte Santa Maria e dentro dele você pode ver o farol de um lado e o porto do outro. Agora eu tô aqui no Elevador Lacerda, que com certeza vocês já viram, pelo menos pela televisão. Mas você pode ver vários outros pontos daqui. O Mercado Modelo ali embaixo, Forte São Marcelo ali no meio do mar. E essa vista maravilhosa, né? Da Baía de Todos os Santos. Agora estamos aqui no Pelourinho, as famosas casinhas coloridas que vocês veem na TV. E olha quem está aqui comigo. E tem boa parte da história política da cidade aqui perto. Então é isso, vamos para o próximo lugar.
Esse aqui é o Plano Inclinado Gonçalves. Ele liga a Cidade Baixa, que é onde a gente está agora, até a Cidade Alta. Lá em cima, onde a gente acabou de descer. Então, vamos subir?